Fala galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pra vocês aqui do Expert Games. Aqui quem tá falando é o Arthur, ensinando como hackear jogos offline, beleza? Pra começar, já mete aquele dedão no like que nos ajuda muito. Então bora lá começar, que nós não tá aqui pra enrolação. Então vou mostrar pra vocês aqui que eu tô cheio de grana mesmo, o bagulho é doido mesmo. Então, eu vou abrir aqui agora o lugar aqui. Vocês podem ver que eu tô lotado de grana, ó, 520.822 e 9.000 chavinhas, galera. Então, pra começar, vocês vão precisar de um aplicativo bem levinho, que ele chama Lookerpad. Eu vou deixar ele na descrição do vídeo, beleza? Então, após você sair do jogo, você entra aqui no aplicativo, ó, esse sorrisinho no Lookerpad, e quando você entrar vai dar uma carregada, beleza, galera? Daí quando você entrar vai ter esses seus aplicativos, jogos, tudo, e eu vou entrar bem no Subway Surfers, que é meu exemplo. Se for qualquer jogo do seu que você quiser hackear offline, você vai no seu. Eu vou aqui. Aí você vem na terceira opção aqui, ó, abrir o menu de patchers, beleza? Daí vem nessa outra terceira opção, patcher de suporte para emulação no app. Daí vai aparecer essas palavras aqui que eu não sei o que acho, deve ser aplicar, essas coisas, você vem aplicar. Aí vai dar uma carregada aqui, vou cortar rapidão, galera, beleza? Então, galera, voltei, apareceu essa janela aqui com essas 4 opções, sendo que 2 verdes e 2 vermelhas, beleza, galera? Então, tem que ser 2 verdes e 2 vermelhas. Não pode ser uma verde e uma vermelha, que vai dar errado. O aplicativo que você escolheu não suporta esse jogo. Beleza? Então, pra quem deu essas 2 opções verdes e 2 vermelhas, vai vir iniciar. Daí vai iniciar seu aplicativo normalmente, quer dizer, seu jogo, né? Daí vai iniciar o jogo aí. Eu acho que vai dar uma carregadinha aqui, porque eu tô gravando, né? Daí vai ficar um pouco mais demorado. Mas espera aqui. Demorar um pouquinho. Demorando aqui, hein? Aí, acho que já vai começar já. Aí, então, galera, começou aqui, ó. Daí você vem onde você comprar moedas ou diamantes. Daí, no meu caso aqui, é o shopping, né? Então, eu vou vir nessa moedinha aqui e vou comprar. Vai ter essas opções aqui de comprar o ouro. Vou comprar essa daqui de 500 mil em ouro, só pra mostrar pra vocês mesmo, bem rapidinho. Beleza? Aí vocês clicam em cima da opção 500 mil em ouro, no meu caso, se vocês quiserem comprar 1 milhão. Daí vai aparecer essa opção, essa janelinha aqui, ó, com um aplicativo. Você vem em sim, beleza? Daí já comprou. Olha lá, eu tava com 520 mil, agora eu já tô com 10 mil. 10 mil. 1 milhão. Então, galera, foi isso. Se inscreva no canal. É nóis.